Amigos, boa tarde. Testando hoje o receiver Greenwoods LR4000, procedência nacional, Brasil, produzido pela Lambda Eletrônica. Mesma empresa aí que também produzia as caixas Lando, né? Receiver há 31 anos na mão do primeiro dono. Foi adquirida na Sinótica em julho de 80, manual Lambda Eletrônica São Paulo, esquema eletrônico técnico, conta com duas conexões fono, uma auxiliar, duas tape, microfone. Potência IHF, potência RMS, 100 watts em 8 ohms RMS, 144 em 4 ohms. Esquema do painel traseiro. Ele conta com saídas de sistema de caixa A, B e C, permitindo interligar A mais C, A mais B ou A, B, C individual. Um folder da época. Aparelho íntegro. Tampa perfeita. Serigrafia sem detalhes. A maior deficiência desses aparelhos até hoje é a sintonia. O bloco de sintonia não tem reposição de peça. Então, quando não funciona, é descarte. Vira apenas um amplificador. Ele não tem AM, apenas FM. Ligando. Sistema de caixa A mais C, A mais B, desligado. Sistema A, volume. Inclusive eu sofri trombose, uma vez eu até já falei. Quando sintonizado, com falei exatidão, isso, ele escrevendo, acende o você station de locket. texto, se foi áudio. Ele conta com três então, graças memórias a Deus, agora já não reguláveis nada, graças pelo a Deus, painel eu estou super traseiro. bem, graças a Deus. CBN São Paulo. Aqui chave de estéreo, mono. Tatiana Stereo, Vasconcelos. Okay. Memória B. Eu consigo ver pelos olhos espirituais da fé. Aqui eu não mudo. Está no Memória litoral leste C. do Nordeste, o tempo fica um pouco mais instável. Entre a região de Natal, João Pessoa e Recife, a chuva é. E a hora que eu aperto em D. Né? 98,5 Metropolitana São Paulo. Station Locket. Corte do tape. Agudos. Médios. Baixas. Canal esquerdo. Canal direito. Sem sujeira no potenciômetro, nenhuma chave, nenhum barulho. Auxiliar. De
camisinha, gold display. Então aqui eu tenho emitter, o sinal de entrada, né? Aliás, 0 dB ou o corte menos 20 dB para não saturar o meter. Nenhum LED com defeito. Filtro de altas. Loudness atuando. Voltando para o FM. 2 horas de música direto. O único detalhe no aparelho é o LED do Tape 2. Tape 1 atua, Tape 2 não está atuando. Não vamos mexer nisso, não vai desmontar painel. Não vai. É um detalhe que não impede o funcionamento dele. Auxiliar acende, microfone acende, fono 1 e 2 ok, sem ruído entre as chaves. Ele oscila Índia até... Índia e do Reino Unido. Autoridades no... E é notório o efeito do estéreo, não? Aparelho perfeito. Então desligamos. Fecha-se o volume, desliga o sistema de caixa, desliga o seu aparelho. Pronto para venda.